Uma galinha aqui de pé, um toquinho de sucupira, aqui é cedro e aqui manga, que vai ser o projeto de hoje que nós vamos fazer utilizando aqui a madeira de manga, que muitos têm pedido para a gente fazer aqui no canal. Então olá, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo, mais uma vez, bom ter você por aqui. E no vídeo de hoje nós vamos trabalhar com esse toquinho aqui de manga, madeira de manga. Então nós temos procurado durante todo esse tempo, né, que a gente começou com o canal, tudo que a gente encontrar de madeira velha, alguma galha, toco de madeira, a gente vai guardando tudo aqui. Já temos até uma quantidade boa aqui para a gente fazer trabalhos, uma vez que a gente sabe que não é permitido derrubar árvore. Então, quando você encontrar alguma madeira velha, não se engane com a aparência, porque na parte de dentro, às vezes, a madeira está completamente perfeita, né? Em condições de uso para fazer trabalhos, a ser aproveitada. Então, às vezes, a gente olha, vê a madeira assim, imagina que está ruim, mas na parte de dentro ela está boa, né? Dá para aproveitar, mesmo que tenha alguns furinhos, mas hoje existe a resina, né? Que é o porcelanato líquido, inclusive do nosso parceiro Udiude, que você encontra lá no site Escuto Velho, que dá para a gente usar resina, o porcelanato líquido, e aproveitar qualquer tipo de madeira que a gente encontrar. Inclusive tem vídeos aí no canal que você pode acompanhar, né? Vídeos de aventura, encontrando... aproveitando madeiras velhas que a gente encontra, alguma árvore que o vento derruba, ou que alguém forma, né, que está caído há muito tempo em algum lugar. E assim a gente mantém, né, a marcenaria sustentável, que é uma forma da gente trabalhar sem agredir a natureza. Então aqui está a torinha que nós vamos trabalhar, essa aqui está escorando, ela é um pedacinho de cedro, também madeira velha. Tem gente que até engana, né, com a madeira de manga, acha que não aguenta. Assim, para trabalhar com ela em peças que vai ficar exposta a sol, chuva, né, no tempo, aí eu não recomendaria. A menos que fizesse um tratamento com resina para ela ficar bem protegida. Ah, lembrando que a madeira de manga que a gente fala é da fruta, né, da própria fruta mesmo. Inclusive essa aqui é um tronquinho da árvore de manga, sapatina. Já tem mais ou menos... uns 8 a 1 ano que ela está guardada aqui. Eu tinha deixado ela em pé, que é um tronquinho mais grosso, né, para ela secar. Bom, então vamos lá colocar a mão na massa. Então aqui, ó, no fundo da oficina sempre fica essas madeiras velhas que a gente vai encontrando, esses tocos. E sempre que a gente precisa para fazer algum projeto, algum trabalho rústico, é aqui que a gente recorre. Então agora eu vou buscar a motosserra para a gente cortar ali o toco, né, para levarmos para a oficina.
Agora, próximo passo, nós vamos lixar aqui a parte interna, depois modelar ela. Tem um detalhe aqui que eu quero fazer, que acho que vai ficar bem interessante. Então, gente, esse disco aqui, que é o disco pastilhado ou fresa, né, para desbastar madeira, ela é ótima para esse trabalho aqui. É uma das melhores que eu já testei, já usei até hoje. Realmente excelente. Parabéns a Cupins de Aço pelo a fabricação desse acessório, que com certeza ajuda demais. Então, as pastilhas aqui, de acordo com o uso, né, o trabalho, a gente pode ir virando elas, e quando for precisar trocar, é só comprar as pastilhas. A gente tira ela aqui, tem a chavinha Allen que acompanha o disco, e aí a gente tem o disco aí para usar, podemos dizer, pro resto da vida, né, que agora só vai trocar mesmo as pastilhas. É um eixo, um disco bem robusto, e trabalhou bem aqui com a esmerilhadeira, né? Essa que eu estou usando aqui é uma GSW 180, ferramenta esmerilhadeira da Bosch. Trabalhou bem aqui, sem nenhum problema. Então, assim, os discos da Cupins de Aço, você encontra também agora lá no site Escuta o Véio. Então, nós vamos deixar na descrição tanto os links para Cupins de Aço, como também para o site Escuta o Véio, que já está trabalhando com o material, né, os produtos da Cupins de Aço. E a variedade de discos, de lixa, é muita coisa. Então, a gente vai mostrando no decorrer dos vídeos aí, que a gente for fazer esses projetos aqui de gamela, petisqueira. E a gente vai falando mais sobre os produtos e trazendo, né, aquelas novidades que eles forem lançando lá para você. Mas a gente já tem algumas aqui, ó, que agora nós vamos usar esse disco aqui para a gente fazer o lixamento ali na parte de dentro. Então, esse é o dupla face reto. Tem ele no grão 16, no grão 36 e no grão 60. É para um acabamento mais fino. Depois é só fazer um lixamento manual. Esse é o de 8 centímetros. E esse aqui é um maiorzão, né, de 12 centímetros. A gente lixa tanto a parte lateral quanto a parte do fundo. Então, é bom para a gente fazer petisqueira. No caso, nós vamos usar aqui para lixar a gamela, entre outros, né? Dá para a gente fazer muitos trabalhos. E outro que nós vamos usar também é esse aqui, esses pinos ou rebolo, né? Tem ele também no grão 16, 36 e 60. Tem ele menorzinho assim, tá vendo? Então, são a variedade de produtos, né, de material que a Cupins de Aço está desenvolvendo. Outra coisa é os alongadores, que é bem interessante também para você lixar, principalmente a gamela, se for fundo ou pilão, você tem essa opção. Esse aqui eu tenho um alongador de 8, esse aqui é de 12, ou na verdade 15. Eu vou usar o alongador aqui agora. E talvez para lixar as laterais, a gente tira ele e coloca já o disco direto, ou um alongador menor. Dá uma apertadinha aqui, embora com a mão a gente já consiga. Mas é aqui a chave 19, a que pega aqui. Pronto. Agora é só lixar. Thank you.
Então a parte de lixamento de desbaste, podemos dizer que já foi feito. Por fim aqui, passei a de grão 60, o disco 60. E agora nós vamos modelar por fora, depois a gente faz o lixamento com as lixas, né, na parte de dentro, a parte interna. Muito bem, tá aí a nossa peça finalizada. Agora não dá para jogar madeira de manga fora mais não, né? Dá para aproveitar fazer gamelas principalmente. Acredito que a primeira peça que a gente faz aqui usando madeira de manga é ótima para fazer esse tipo de trabalho. Eu deixei aqui um pouco mais grosso para ter condição da gente fazer esses detalhes aqui, que valorizou bastante a peça.
É bom a gente lembrar o seguinte, o acabamento, o lixamento é um processo fundamental para a gente ter um ótimo resultado, né, como esse aqui, um acabamento muito bom, né, usando o verniz atóxico, que foi esse aqui, verniz da Udi Udi, ótimo produto. Então, juntando o lixamento com um bom produto, a gente tem um bom resultado, não é isso? Então aqui eu apliquei 4 demãos do verniz. Na primeira demão a gente lixou, depois aplicamos mais uma demão, lixamos novamente e depois 2 demãos para finalizar. Coloquei 30% de água, que vai dar a gente condição de fazer um trabalho para não ficar com as marcas do pincel. Tá vendo como ficou bem lisinho aqui, ó? Efeito vidrificado. E aqui nós colocamos a logo do canal e também no fundo, olha aí. Então a manga, ela fica uma peça única porque ela tem alguns detalhes que a gente não encontra em todas as madeiras. Cada uma vai ter um detalhe diferente. Então tem as partes mais escuras, tem uns nós aqui. Então a medida dela ficou com, a gente aproveitou o máximo, tá com 45, um bom tamanho, por 26. E de profundidade, vou colocar a régua aqui, 14,5 de profundidade. Então ficou uma profundidade boa. Eu quis fazer ela mais funda assim, maior um pouquinho, porque essa daqui é para usar. A gente vai levar ela para a roça. Se Deus quiser, nós vamos fazer biscoito, uns biscoitos caseiros lá. Ela tem um tamanho bom para amassar, né? Amassar a goma. Bom, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado, né, de mais esse vídeo, mais esse trabalho aqui. Desculpe se o vídeo ficou um pouco longo, mas a gente tenta trazer o máximo de detalhes para você, né, que nos assiste. Se a gente fosse só fazer mostrando a peça rapidinho ali, os processos e finalizar, ficaria mais rápido, né? Mas para trazer os detalhes para aqueles que querem aprender, então a gente deixa um vídeo maior, né, para você pegar mais as dicas. E destaque aqui para os produtos da Cupins de Aço, que proporcionou a gente fazer esse trabalho muito bem feito, né? Esse disco aqui pastilhado, excelente disco. O disco côncavo, com essa base aqui reta, também nós usamos bastante. Esse aqui para a gente fazer os detalhes nas bordas em cima, né? E os dois alongadores, esse de 8 e esse de 15. Então, você encontra os produtos da Cupins de Aço tanto no site da empresa, né, como também lá no site do Escuto Velho também, você já encontra alguns produtos da Cupins de Aço e os produtos da Udi Udi, né, tudo que você precisa, entre cola e outros. E para a loja do mecânico, né, que é outro parceiro, tudo que você precisar de ferramentas, você encontra lá na loja do mecânico. O cupom de desconto é Caipira11 até Caipira15. Então, muito obrigado pela sua presença, por ter estado com a gente, ter acompanhado mais esse vídeo. Espero que tenha gostado. Aproveite aí pedaço de manga, galha de manga que você encontrar. Dá para fazer muita coisa, é uma ótima madeira. Então, compartilhe com alguém, né, que você conheça, que talvez tenha sítio, tenha essa árvore para aproveitar. Já serve como uma dica. Então é isso, muito obrigado pela sua presença, por você ter estado com a gente mais uma vez. Esperamos nos encontrar em breve. Fiquem todos com Deus, um grande abraço e até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser.